Você tá com machado, corre, gigante! Corre, corre, gigante! Corre! Corre! Corre, negada! Corre, negada! Corre! Não, solta, solta! Nossa, mano! Quase pegou, mano! Só que uma hoje que tá, ó. E a outra lá? Ô, Luquinho, não quer nem saber. Vai atrás da bola. É, gigante, você vai ter que dar outra bola. Vai ter que dar outra bola. Toma a bomba lá. Das duas, uma, ó. Das duas, uma. Ou você paga outra bola porque você chutou, ou você sobe lá e cata a bola do cara. É, mesmo. Não, é o que quer fazer lá dentro? Uai! É mesmo, cara. Quero uma novinha, quero uma novinha. Nós tá em seis. Nossa, corre, negado! Corre! Por que que você usa o machado? Já sei, ó. Da onde que ele saiu? Esse é o daqui de dentro. Mano, daí sei, não. Esse é o daí de dentro. Não, não vai não, não vai não. Vai que ele tem uma arma aí, filho. Aí, ó. Corre, Bob, corre. Não, solta, solta. Nossa, mano. Quase pegou, mano. Corre, gigante. Ele tem um zóio branco, mano. Não, mano, não, mano. Vixe, mano. Vixe, mano, ele trancou. Sai, Bob, sai, Bob, sai, Bob, sai, Bob. Você não jogou uma bomba lá dentro? Vamos jogar um míssil. Sai, sai, Arthur. Vem, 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 vem. Vamos pensar numa estratégia. Agora lá por cima. Nossa, Luque, já tem uma coisa perfeita. Você já viu aquele negócio de experiência? Que tem, tipo, coloca tipo alguma coisa num copo assim que parece que o coração aqui explode? Se nós colocar por dentro, já tá indo aí, vai explodir a casa dele, ó. Pum! Aí já é. Aqui, cada um fez um pouquinho no pote. Não, tem o spray do pum lá, ué. Tem que ficar esperando isso aqui. Vamos esperar o 7-7. Mas 7-7 é forte. Quem chutou? Você pega a raspa de borracha. Tá, mas quem chutou? Vou vir agora. Tira a culpa de mim. Não, é porque... Sai daí, sai daí. Aí, Luquinho, o barulho de... Por favor, vamos embora. Cadê a bola? Vamos lá ver, velho. Cadê, mano? Vamos lá ver a bola.
Ô, ele deu uma machadada, eu não sei se gravou, velho. Tá nervoso. Eu não sei se gravou. Nossa. Vamos pôr a cara, tá nervoso. Ô, uma machadada só, Luquinha. Né? Uma só aí. Olha, Luquinha, ele tá saindo. Não, mano, esse cara de novo não, Luquinha. Só de machado. Não, vamos pra lá, vamos pro canto lá, vamos pro canto lá, vamos pro canto lá. Não, filho, você é louco. Só deixa eu ver. Oi, Kio. Ô, o rasgo. Ô, parecendo um chiclete mastigado. Oi, Kio. Mano, meu Deus, cara, o cara foi embora, velho. Vai ficar bem longe dele. Luque, olha essa bola aí, ó. Olha essa bola aí. Vou fazer desse jeito com a cabeça dele assim, ó. Mandei soltar aqui machado pra ele. É, fazer desse jeito com a cabeça machado dele. Com uma dessa aí faz. Você vai ver. Assim. Mas olha o que ele fez com a bola. Sem deixa eu ver ela por dentro. Aí, ó. É minha gente, por exemplo. Oi. É a bexiga. Mano. Ai, ai, Bob. O quê? É o quê? Que vai, dá uma pisada. Vira ela aí, vira ela, vira ela ao contrário. Ela é roxa, por dentro, olha. Não, foi uma toca, botei. Toca de natação. É mesmo, não, ó. Ela já era. Ah, e de todo caso não foi tão ruim, ó. Era, foi tão ruim. É, aí, galera, ganhou uma toca. Todo... A bola aí, sem o Flávio, vira de graça, ó. Fora, quieta. Aí, ó. Fora, tudo fica com o pano aí, mano. Tudo que acontece de mal na vida da gente é pra melhorar, ó. Aí, ó. Não, mas e a bola verde que o gigante chutou? Ele vai ter que comprar outra? Vai mesmo. Pra nós ir embora, nós vai ter que passar em frente lá onde. Não, que portão aqui, ó. Né? Passa por esse portão aqui, ó. Você é louco, filho? Aí, galera, pra vocês refletirem, tudo de mal que acontece na vida, tudo vai melhorar, ó. Vai fora. Agora, os caras ficam botando com o pininho. Os caras ficam botando com o pininho. Vamos esperar o CR7 aqui, ó. Tem que esperar o CR7 pra falar o que aconteceu. Os caras ficam botando culpa em mim, tá fora. O CR7 vai junto comigo, mano. Bater nele. Eu vou junto com você embora. Tem dó, Billy. O cara chegou perto de você e correu. Eu fui o único que não corri. Não. Bati de frente com ele. Você foi com mais correu. Tem dó, Billy. Eu fui o único que bati de frente com ele. Foi sim. Você chegou 10 metros dele, ó. Aí é ossado, mano. Só sei que aqui eu não corto mais, né? É, aquele cara lá, o Zé do Machado, eu perguntei pros caras. Mano, sempre dá ruim esse campo aqui, não é pra nós não. Você chegou, você chegou. É toda vez, é a mesma coisa, velho. Mas não é bem-vindo aqui. Não, você se guarda, pô. Não precisa de pular um mundo. Vamos, fala pra ele dar bola aqui, ó. Olha a nossa bola, sai, sai. Olha a nossa bola. Culpa de quem agora? Do que? A única nas artes pra jogar. O cara entrou e pulou essa bola. Machado. Ele deu uma machadada na bola. Entra lá, vamos lá no portão então. Entra lá, passa lá em frente a casa dele. Vamos lá, agora nós tá em uma mais. Vamos lá, vamos ver, cadê aqui? Vocês têm coragem, ou